Meu nome é Genro. Trabalho tentando animar as pessoas. Nossa causa é parecida. Quero que se lembrem de quem nos protegeu e morreu em Komoda. Palavras não bastam. As bandeiras dos clãs samurais são símbolos de poder dos que deram a vida por nós. E a razão de nunca nos rendermos aos mongóis. Trouxe bandeiras dos clãs? Estava lendo um pergaminho sobre a história do clã Adachi. Diz que os primeiros lordes eram os grandes construtores. Sabe por quê? Eles construíram o templo dourado de Ariake e os faróis por toda a ilha. O lorde Adachi até ajudou meu tio a fortificar o castelo ancestral do clã Shimura. Também sabiam destruir estruturas, o que ajudou muito na rebelião de Arikawa. Não sabia. Obrigado pela lição, senhor. Agradeço pelos seus esforços. Se cuide.